a moça da limpeza. Eu tive o mesmo sonho 3 noites seguidas. E como foi? É de noite. Eu tô nadando de costas no fundo dessa caverna. A água tá quente. Eu tô observando as estrelas e elas estão todas brilhando. E de repente a água fica fria e eu percebo que há um tipo de teto bem em cima de mim e que há uma porta no meio e eu quero alcançá-la, mas a água parece um cimento agora e fica me puxando para baixo. E eu não consigo sair dela, eu fico apavorada, não consigo respirar. Eu me sinto ofegante. Aí eu acordo. Acha que pode dizer alguma coisa? Eu não sei. Vem aqui. Eu sei que é difícil para você. Eu sei. É difícil para mim também. Escuta, a gente vai viajar para a Europa. Eu vou te levar para a Itália, tá? O que acha de Barcelona? Barcelona? Não, eles têm a... O quê? Essa... A língua presa. É isso. Língua presa. Você tem problema com a língua presa? Não, não. Eu não sei por que tem problema com isso. Não, eu não tenho problema com isso. Eles que têm um problema porque eles hablam desse jeito, dessa forma. Tá não, bom. Nós vamos para a Itália. Uma semana em Roma e em Veneza. E a terceira semana na Costa Amalfitana. São 3 semanas, não é? Isso, 3 semanas. Então eu acho que eu vou precisar de uma mala bem grande. Tá bom. Eu vou conseguir uma mala bem grande para você. Que você acha? Eu acho que eu já ouvi isso antes. Oh. Nós vamos mesmo. Vem aqui. Agora eu tenho que ir. Eu vou tomar uma ducha. Do 508. Você tinha me dito que viriam consertar a minha banheira, mas eles nunca apareceram. Então, se puder mandar alguém o mais rápido possível, seria ótimo. Ah, e eu prefiro que não entrem se eu não estiver aqui. Obrigada. Eu ainda ligo, mas ele não atende porque ninguém gosta de falar no telefone. Eu saí com o cara na semana passada, mas ele tinha uma coisa presa nos dentes quando foi me buscar no ponto de ônibus e, meu Deus, a casa dele era tão vazia. Parecia que meu pai cresceu na cidade de Wax, sabe? A que foi sitiada. Enfim, meu conselheiro diz que estou me isolando e preciso namorar. E eu quero, mas eu tenho muito medo de me ferrar de novo, entendem? Certo. Obrigada. Eu nem estou com tesão, só que eu não consigo parar de me tocar. Se tornou um tipo de obsessão. Obrigada, Laurel. Nós precisamos passar para o próximo participante. Quem quer ser o próximo? Vá em frente. Oi, sou Alice, viciada em amor. Bem, eu continuo encontrando com um homem casado. Eu tô mesmo apaixonada por ele. E eu sei que ele me ama. Mas eu sei que também ele nunca vai deixar a esposa. E a minha conselheira sempre me diz que eu mereço mais, que eu mereço estar em primeiro lugar, não ser a segunda opção e ficar aceitando migalhas. E ela tem razão. Eu preciso crescer. E dizer isso alto, na frente de todos vocês, me dá coragem para terminar. Então, obrigada por me ouvirem. Obrigada. Certo. Quem gostaria de ser o próximo? Não consigo parar de me tocar, se tornou tipo uma obsessão. Quem fala desse jeito? Ai, ela vai espantar todos os recém-chegados. Vão achar que somos uns pervertidos. Ela deve ser uma vagabunda. Ai, me dá uma tragada. Quer um? Não, eu parei. É só uma tragada. Tá legal, então. Sem contato.
Alice, você tem que fazer isso. Eu sei. Você sabe, quando o Michael e eu fazíamos amor, eu me sentia ótima. Agora parece que eu sou um tipo de stripper ou prostituta. Stripper e prostituta ou uma prostituta que faz stripper? Eu não sei, os dois. Ai, falando em stripper, se eu não emagrecer, o meu marido vai me deixar por outra, com certeza. Ah, fala sério, você tá ótima. Eu tenho que conseguir um emprego. Será que eu vou voltar pro banco? Não, obrigada. Você sabe que pode ir ao Pilates comigo. Nem pensar, vou fazer uma lipo. Tá bom, é uma opção. Alice, você é uma pessoa tão incrível. Você merece ser feliz. Escuta, nenhum cara merece arruinar sua vida. A menos que seja um milionário. É aí que se dane. Você pode passar o dia inteiro fazendo compras. Seria divertido. É o que você merece. Tá bom. E saiba que eu estou do seu lado. Eu sei. Tá, nenhum tipo de contato. Nenhum contato. A partir de quando? A partir de agora. Boa, menina. Eu posso te ajudar? Seu cabelo entupiu o ralo da banheira. Ah, claro. Você está aqui pela... Me desculpe. Então, você a consertou? Aham. Tá... Muito obrigada por ter feito isso. Qual é o seu nome? Shelley. Oi, Shelley. O meu nome é Alice. Sabe, eu acho... Acho que já vi você no prédio. Você estava passando o aspirador no corredor esses dias. Tem mais uma coisa. Ah, meu Deus. Tem um buraco de rato lá atrás. Ah. Eu já fechei. Tem ratos aqui? Nesse apartamento? Uhum. Eu nunca vi antes, quer dizer, eu... Uau, tudo bem. Muito obrigada. Uhum. Tudo bem. Bom, você sabe, na verdade, se puder jogar lá na lixeira lá de fora. Uhum. Obrigada, eu agradeço. Olha só, Shelley. Por acaso você trabalha como faxineira? A proprietária não vai permitir. Eu sei, Amelin, eu sei. Ela é um pouco difícil. Bom, se você topar, eu posso pagar em dinheiro. Eu trabalho nesse apartamento e tenho clientes que entram e saem todos os dias. E esse lugar fica muito sujo. O que me diz de 100 por faxina? Eu prometo não contar para a administração. Dinheiro vivo? Sim. Tá bom. Tá, maravilha. O que acha de terças e sextas por volta das 5? Por você, tudo bem? Uhum. Tá bom. Sim. Perfeito. Obrigada. Tchau.
comemorar o seu italiano. Com amor, Michael. Como eu estava dizendo, Tóquio é o lugar mais incrível que existe. O Herbie e eu fomos ao café, comemos peixe cru, tomamos litros de saquê e depois caminhamos pelas ruas entre as cerejeiras. Isso parece muito romântico. Nem me fale, mas essas árvores me davam vontade de comer torta o dia inteiro. Alice, essa máscara cheira a bolo de chocolate. Juro que vou fazer um quando sair daqui. Você quer um pedaço? Sim, por favor. Tá bom. Prontinho. Agora mantenha os olhos fechados. Obrigada. Tem uma amêndoa no meio. Eu derrubei no seu olho? Sim, você derrubou. Tá bom, tudo bem. Eu vou levá-la até a pia e vamos lavar isso. Tá bom? Eu ajudo. Não tá ardendo, não é? Não, eu estou bem. Depois da cirurgia de catarata, ficaram adormecidos. Dizem que é fácil, mas não é. Deus! Oi, Sally. É terça-feira. Essa é a Sally. Ela veio fazer a faxina aqui em casa. Certo. Bom, eu já vou indo. Tá bom. Nos vemos a semana que vem para a sua sessão. Lembre-se, nada de ácido salicílico ou glicólico por 3 dias antes de vir. E também faremos aquela limpeza. Ai, me desculpe, eu não ouvi você entrar. A torneira estava aberta, então... Bom, parece que você está preparada. Por que você não vem até aqui? Se não se importar de começar pela cozinha, pode começar esfregando o chão, que está um pouco sujo. Eu vou tomar um banho. Shelley, se ficar com sede, tem garrafas de água na geladeira. Obrigada. Michael, eu tenho algo para você. Sonhei com você noite passada, sinto a sua falta, estou pensando em você. Você recebeu o presente? Sim. Oi. Tá ocupada hoje?
Sim, eu tô. Porque eu preciso ver você. Eu tenho que ver a minha gatinha. Não, não é possível. Por que não? Porque você já sabe. Aquele papo de nenhum contato de novo. Isso mesmo. Tá bom, porque na primeira classe eles podem trocar os nossos assentos e alguém pode sentar no meio da gente. Porque nós vamos pra Itália. Fala sério, Michael. Como vai esconder isso dela? Eu vou dizer que é uma viagem a trabalho. E isso não importa, porque eu já comprei as passagens. Nós vamos viajar, Alice. Você já comprou? É, eu já comprei. Veneza, Roma e a Costa Amalfitana. Eu vou levar você. Assentos na primeira fila. Ópera no Coliseu. Porto-Sol. É sério, eu vou enlouquecer se você não falar nada, Alice. Sim. Eu vou sair do escritório daqui uma hora, tudo bem? E eu vou até aí. Tudo bem? Só diz que sim, vai. Vamos lá. São só 3 letrinhas. Você consegue. Sim, sim. Tá bom. Um beijo. Tchau. Oi. Posso falar com você? Não, pera. Não, deixa não. Para de bater na sua irmã agora. Para. O que foi? Tá tudo bem? Eu vacilei. Você falou com ele? Sim, e ele tá vindo. Tudo bem, você fraquejou. Isso é normal. Manda uma mensagem agora mesmo, dizendo pra não ir e desliga o tá. celular. Mas eu conheço ele. Ele vai vir do mesmo jeito. Ah, isso é simples, Alice. É só você sair de casa, vai dar uma volta. É, se eu ficar sozinha, eu sei que eu vou vê-lo. Você não quer vir tomar um café comigo? Ai, sabe que eu adoraria, só que eu não posso. As crianças estão aqui, o voo do Joey já vai chegar. Por que não liga pra Kim ou pra Jess? Faça algo que você geralmente não faria. Jade, para com isso. Meu Deus. Querida, faça algo. Faça algo que você geralmente não faria, entendeu? Tá, entendi. Isso. Ai, pelo amor de Deus. Alice, eu tenho que desligar, tá? Eu tenho que ir, querida. Seja forte e lembre de respirar. Você vai conseguir, tá bom? Tá bom. Obrigada. Tá legal. Obrigada. Tá bom, tio, eu te tá? amo. Tchau. A casa tá linda. Shelley. A casa tá linda. Olha só, eu sei que já é bem tarde, então eu não quero que você se sinta na obrigação. Mas por acaso você não quer ficar para jantar? Eu pensei em fazer peixe. Acho que gostou. Bom, agora a melhor parte de qualquer refeição. Um cafezinho. Provavelmente vai atrasar você, mas vale a pena. Toma. E então, você mora aqui perto? Não. Onde mora? Eu moro no leste. Ah, em Winton ou perto do lago Meadow? Sim. Oh. Você vem dirigindo de lá todos os dias?
Eu não gosto de gastar dinheiro com gasolina. Então eu venho de ônibus. É, faz sentido. Eu me queimei. Todo mundo fica olhando. Me desculpe, eu não fiz por mal. Não temos que falar sobre isso. Foi um acidente. Muito tempo atrás. Foi só o meu rosto. E um pouco aqui. Mas o resto é normal. Obrigada por me contar. Eu sei como é difícil desabafar. Ali? Eu tô evitando esse cara. É complicado. É por ele que eu fumo. Ai, me desculpe. Tá incomodando você? Isso faz muito mal. Eu sei, eu sei. Eu tô deixando. É o meu último pacote. Eu tenho me encontrado com esse homem há um tempo. Mas eu vou terminar. Por quê? Porque ele é casado. Então... É casada? Não. Não, ele tem uma esposa. Mas também está comigo. Não é certo. Não, não é. Nos primeiros meses eu não sabia que ele era casado, mas... eu me apaixonei por ele e... é uma situação impossível. Eu não desejo isso ao meu maior inimigo. Mas eu vou terminar com isso. Muito bem. Sim. Quer assistir alguma coisa na televisão? Oi.
Você está indo embora? Uhum. Ainda tem ônibus? Eu posso ficar lá embaixo. Ah, tem um quarto aqui embaixo? Não. Então, aonde vai ficar? Eu vou ficar lá embaixo. Na garagem? Sim. Shelley, isso é absurdo. Eu vou pegar as minhas chaves e levar você para casa. Muito obrigada por ter ficado para o jantar. Realmente me ajudou a pensar em outras coisas. E é sempre bom fazer uma nova amiga. Você parece a Barbie. Obrigada. É só um monte de maquiagem. É algo que eu gosto. Você usa maquiagem? Eu não sei como usar. Olha só, o que acha de eu ensinar você a usar maquiagem na sexta-feira depois de terminar a limpeza? Você gostaria de aprender? Pode parar. Como é? Pare o carro. Tá tudo bem? Eu já posso ir andando. Você tem certeza? Tá tudo bem. Então tenha cuidado. Coma. Coma. Ou vou enfiar a goela abaixo. Thank you.
Pressione a barriga, respire. Isso. Empurre a perna para frente. Isso, inspire e volte. Respira. Levante o peito. Continue. Continue respirando. Abra o peito. Oi, é Alice. Eu tô ligando de casa. Eu tinha que ouvir a sua voz. Michael... Já faz mais de uma semana, Ali. É horrível você ficar me ignorando. Que tipo de programa diz pra você ficar simplesmente ignorando as pessoas? Se não, eu permaneço doente se tivermos contato. Doente? Isso é muito... Eu te amo. Eu amo você. Eu não amo a minha esposa. A gente dorme em quartos separados. Eu não transo com ela. É, você vive dizendo isso. E por que você não me ouve? Se trata do meu filho, do Tyler. Não sou destruidora de lares, Michael. Eu só não quero separar uma família. Nós já estamos separados. Você não tem nada a ver com isso. Eu não quero ver você, eu não quero conversar. Eu preciso de um tempo sozinho. Não se trata só de você. Eu tenho muito a perder. Eu levei 15 anos pra chegar onde eu tô e agora eu vou perder metade. Então se trata de dinheiro? Não se trata só do dinheiro. Se trata do meu filho, do Tyler. Ele vai perder o pai. Tem ideia de como isso pode prejudicá-lo? Porque eu tenho. O meu pai era um desgraçado que deixou a gente. Você não tem ideia do quanto eu sofri com isso. Não, não. Alice, você é tão insensível. Olha, dá pra você parar. Eu preciso pensar em mim. Alice, eu te amo. Mas você tá sendo muito egoísta. Aham. Olha só, já era hora de eu ser uma maldita egoísta. Eu tenho que desligar. Alice, não. Tchau. Alice, droga, Alice! O que isso está fazendo aqui? Ah, eu sei. Eu quebrei a minha promessa. Pode jogar tudo fora. Sim, vá em frente. Eu parei com isso. Você precisa jogar. Hum? Você precisa jogar isso. Eu preciso? Por você. Tá bom. Eu tenho que ser forte e fazer isso por mim. Tudo bem. Você sabe que eu tenho tentado fazer isso por 2 semanas. Obrigada. Tá bom. Prontinho. Muito bem. Agora pode ser perfeita. Não, eu tô longe disso. A casa tá linda. Como sempre. A maquiagem, você quer que eu ensine você a usar? Tudo bem. Sim, vamos lá. Isso ajuda muito porque a maioria das mulheres tem problemas de pele, então você só tem que misturar o amarelo e verde com a... cor da sua base e isso diminui a vermelhidão. Você precisava ver como eu era no colegial. Lembra do palhaço boço? Lembra? Eu me parecia com ele antes da minha mãe me ensinar como usar de forma adequada. Você tem alguma maquiagem? Não. Então, olha só, eu tenho muitas. E antes de você ir embora, eu vou te dar esse pincel, um estojo de sombras e uns batons. Eu vou montar um kit pra você.
Eu gosto dos seus brincos. Ah, obrigada. Eram da minha avó. Ela era a minha favorita. Pronto, dê uma olhada. Você tá bonita. E com um vestido bonito, você tem um vestido? Bom, eu acho que eu tenho um novo. Eu vou dar uma olhada rápida. Eu acho que ainda tenho. Eu vou dar uma arrumadinha aqui, certo? Pronto. Você ficou linda. Eu pareço com você. Você está muito bonita. Ai, que merda! Eu não acredito! Que merda! Tá bom, agora acabou? Mas eu ainda tô com fome. Ah, você não pode comer tanto sal, querida. Vai ficar inchada. Vai lá e coloca o vestido. Posso terminar de ver o programa? Vai, coloca o preto de babados, anda! E vê se arruma esse cabelo. Ah, não coloca o de babados, não. Coloca o florido. Agora sim, está linda. E você vai ficar maravilhosa quando crescer. Você vai conhecer um homem bonito, um homem bondoso. Alguém que seja fiel. E respeite o casamento. Não como seu pai. Eu não gosto de fazer isso, mãe. Eu sei. Mas, às vezes, temos que fazer coisas que não queremos, querida. Eu não quero fazer isso. Meu amor, vem cá. Ah, tá tudo bem. Ah, meu anjinho. A mamãe te ama muito. Tá bom. Está quase pronta. Mãe, por favor. Olha pra mim. Olha pra mim!
Chega de conversa fiada, ou eu corto a sua língua fora! Oh, me desculpe, eu assustei você, querida, hein? Ai, eu te amo, tá bom? Tudo bem? Tá, tudo bem. Ah, eu estou vendo um carro. Vai para o seu quarto. Meu Deus. Dentista. O que acha dos meus dentes? São bonitos, são muito bonitos. Oh, sapatos novos. 500 por uma hora, certo? Sim, senhor. Ah, gostaria de experimentar um dos meus baunilha com chiclete? Não, eu não quero. Deve estar pensando, é terrível para os dentes. Tudo bem, vamos começar. Estamos entrando. Shell, lembra do Dom? Ah, eu preciso arrumar a cozinha. Eu bato na porta às 7:30. Eu te amo. Oi, linda. É a Alice. Me desculpe por ligar em cima da hora para cancelar, mas eu tô me sentindo mal. Então, por favor, me ligue de volta para agendarmos um novo horário. Tudo bem? Obrigada. Tchau. Shelley? Oi. Você quer assistir algo na TV? Me desculpe, na verdade, eu tô com uma dor de cabeça terrível. Eu não tô me sentindo bem. Ah, eu posso fazer um chá. É muita gentileza sua, mas eu tenho uma cliente que vem mais tarde, então acho que vou dormir um pouco. O chá vai fazer com que se sinta melhor mais tarde. Eu não gostaria de dar trabalho. Eu sei que está ocupada.
Eu não me importo. É muita gentileza sua, mas eu prefiro ficar sozinha agora. Você me entende? O chá vai fazer com que se sinta melhor. Muito bom. Obrigada, Shelley. Deveria comer. Ah, não. Eu não quero comer. Obrigada. Por que ele continua te ligando? Eu não sei. Deveria pedir para ele parar. É, eu já pedi para ele parar, mas acho que ele não quer parar. Por quê? Eu não sei. Olha só, Shelley. Eu acho que eu vou dar um cochilo agora. Eu tenho uma cliente mais tarde e o chá está ajudando. É muito bom. Muito obrigada. Então eu vou dormir agora, tá bom? Tá bom? Expira, inspira. Puxe de volta e abre o peito. Expira, inspira. Muito bem. Oficialmente, eu virei um stalker agora. Huh.
Oi. Você tá viva. É. Me desculpe por não ter ido à reunião de hoje. Ai, quando você tem filhos, começa a se preocupar com todo mundo. Eu sei. Devia ter mandado uma mensagem. É que eu tenho feito um milhão de coisas. Fiz 3 tratamentos faciais e também... Ah, tá se encontrando com ele de novo, não tá? Alice. Sim, eu vacilei. Ah, tudo bem. Você tem que ir às reuniões, hein? Eu sei, mas eu não quero ir, tá bom? Não estão adiantando nada e eu não entendo porque eu não posso ver ou falar com um homem que eu amo. Eu não entendo, eu não posso fazer isso. Alice, por que você acha que continua tendo aquele sonho? É o seu subconsciente tentando falar alguma coisa. Você precisa se livrar disso. Eu sei, mas eu amo. Entende? É o seu desejo falando. Olha, você sabe que a vida não é perfeita, tá bom? Eu sei que a situação não é perfeita... Mas eu tô... Ah, tá legal. Eu não posso fazer mais nada, então. O que tá querendo dizer? Ah, que eu desisto. Eu tentei fazer você enxergar que merece uma coisa melhor que esse perdedor. Fica com um homem casado. Chega aos 45 anos sozinha. A vida é sua. Tá legal. Tudo bem. Obrigada por me entender. Tá legal. De nada. Oi. Eu sinto muito. Às vezes eu pareço uma juíza, não é? Mas não tem nada a ver com você, tá bom? Me desculpa. Eu sei, tudo bem. Eu sei que não faz isso pra me machucar. Não, eu não faço. Eu sou sua conselheira há anos. Você é mais do que uma irmã pra mim. E precisa ver as merdas que eu falo pra ela. É, eu sei. Eu sei pelo que tá passando. É totalmente absurdo. Eu já passei por isso. Me liga quando quiser, tá? Eu continuo sendo a sua conselheira, tá bom? Te amo. Eu sei disso. Eu também te amo. Tá bom. Ah, não esquece de respirar. Tá bom. Tchau. Então, pai... Hum? O que acha de vermos umas caminhonetes esse fim de semana? Caminhonetes? Eu pensei que fosse ficar com um carro. Sim, se o papai mandasse arrumar os freios. Ah, fala sério, nem tá tão ruim assim. Pai, estão péssimos. Eu não vou dirigir aquilo. Hum? É um carro. Parece uma mula. Você pisa um pouco e parece umas unhas arranhando um quadro negro. E como sabe disso? Quando o papai dirige. Você está ensinando ele a dirigir? Com certeza não. Ai, gente. Bom, eu estou pensando em transformar o estúdio em um estúdio de yoga. Que ideia ótima. Poderíamos ir à loja de tintas hoje. Ver as amostras. Parece divertido, mas... Eu vou ter que ir ao escritório. O caso Levi? Isso. Não tinha terminado? É, a gente terminou. Mas reabriram o caso e eu... tenho que fazer toda a papelada.
Alice? Tenha mais e você tem meia hora extra. Vamos ver. Tudo bem, eu volto mais tarde. Você tem que acabar com ele. Vem aqui. Tá? Tem que fazer isso. Por você. Isso é ácido fluorídrico. Pode causar danos como os que eu tenho no rosto.
Talvez até piores. Ele vai sofrer por horas. Não devia permitir isso. Faça isso. Vai ficar bem agora. Você não está sendo positiva. Sim, eu estou sendo positiva. Você pode olhar através de uma janela ou algo assim. Eles poderiam estar no andar de cima e você acha que eu vou escalar o maldito muro? Ellen, acalme-se, certo? Eu estou do seu lado. Depois de 20 anos de casamento. Se eu descobrir que é a tal garota, eu juro que eu acabo com ela. Ah, Ellen, se trata de você e do Michael, não dela.
Eu abandonei a minha carreira por nós. E é tudo isso que eu ganho em troca. Ai, merda. O que aconteceu? Você está bem? Ele acabou de sair. Tenho que desligar, depois te ligo. Onde você está agora? Eu não sei. Em direção ao leste, no meio do nada. Onde é que ele está indo? Eu não tenho ideia. Que merda. O que foi? Meu tanque está quase vazio. Eu vou ficar sem gasolina. Ellie, fica calma. Vocês... Alô? Tá me ouvindo? A ligação não tá boa. Eu ligo de volta quando tiver sinal, tá bom? Pode ser brincadeira. Eu tenho que ir. Mas quando eu voltar, você vai estar mais à vontade. Vamos dar um jeito nisso. Shelley, você vai dificultar todas as vezes. Eu quero sair agora. Nada disso. O médico disse que você tem que ficar longe do sol. É a sua melhor chance de cura. Não importa. Eu nunca vou ser normal. Ei, qualquer melhor ajuda. Precisamos de clientes novos e ninguém virá vê-la desse jeito. Nós vamos ganhar um pouco mais de dinheiro e a mamãe não vai precisar trabalhar naquela usina suja. Não, eu não vou mais fazer isso. Como é que é? Me deixa sair do quarto. Você vai ficar nesse quarto até se curar. Eu não me importo se vai demorar 6 meses, entendeu? Eu odeio você. Thank you.
Deus, o que eu fui fazer, meu bebê? Meu bebê. Vem cá, meu bebê. Eu sinto muito, eu sinto muito. Eu te amo. Eu te amo, meu anjinho. Eu te amo. Meu Deus, o que foi que eu fiz? Me desculpa, querida. Me desculpa. Você é meu anjinho. Ah, tira isso. Ah, meu Deus. Me ajuda. Como? O seu carro quebrou? Bom, é que acabou a gasolina. Bem, parece que Deus pregou uma peça em você, hein? eu acho que sim. Eu posso arranjar um pouco de gasolina, se você quiser. É sério? Obrigada, seria maravilhoso. Então, só um instante, senhorita. Sabe se tem muitas casas por aqui? É que eu vi um carro entrando na estrada ali na frente. Há algumas espalhadas aqui e ali, nada demais. Para onde você vai? Ah, eu tô indo para o leste visitar a minha irmã. Quanto eu lhe devo? Ah, não, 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 não. Ah, pense nisso como uma boa ação. Obrigada, isso é muita gentileza. Sabe o que é engraçado? Eu estava dando banho no meu cachorro hoje de manhã e Jesus me disse que eu ia ajudar uma pessoa. Mas não me disse que seria uma loira linda. Agora é a sua vez de ajudar o próximo. Este é o caminho de Cristo. Tenha cuidado, ouviu?
Michael. Meu Deus! Tem uma mulher louca dentro do carro. Espera, onde está meu marido? Por favor, me tira daqui. Onde está meu marido? Meu marido estacionou aqui na frente. Onde está meu marido? Onde está o Michael, meu marido? Olha, tem uma mulher louca tentando me matar. Você tem que me tirar daqui. Ela vai matar nós duas, por favor. Você pode me ajudar, por favor. Por favor. Eu não consigo. Você precisa de uma faca. Tem que ter uma faca para cortar isso. Rápido, por favor. Não consigo. Por favor. Rápido, por favor, rápido, rápido. Rápido. Rápido, você tem que continuar cortando. Rápido. É você, não é? Eu vou contar tudo, mas agora temos que sair daqui, tá bom? Por favor. Por favor. Você tem que me contar tudo. Thank you.